É. Olha aí, meus amigos, um pouquinho de como está aqui, onde a gente mora, no nosso ramal. Olha os peixes pulando aqui na água. Muita água. Tá lindo. Vento forte. Choveu ontem à noite todinha. E hoje já é quase meio-dia e ainda está chovendo. Tá fininho agora. Aproveitei para mostrar. Tem uns espaços aqui bem fundo. Dá para andar até de barco. E é isso. O ramal todinho tá assim. Muita água. Olha a mata. Vou muito não, que essa região aqui tem sucuri. The smile of yours, I'll never shine no more. Vou mostrar como está os açudes aqui. Se a rua que não tem água tá assim, vamos ver se os açudes encheu muito ou transbordou. O açude tá cheio no limite. Olha aí, bem na borda, como a gente chama aqui. Pode ver pela água, ó, que ainda continua chovendo e tá engrossando. Vamos ver os outros. Uau, como tá lindo, o quintal tá inundado. Olha aí o da casinha da água. Bem inundado mesmo. Cheião, muita água. Maravilha, tudo muito bem cheinho. E até o quintal do meu vizinho também tá com muita água, muita água. Olha onde chegou a água. Tem marcações que não chegava normalmente. Tudo indica que ainda vai aumentar mais, pois o tempo tá só para chuva. Aqui é o garapezinho, também tá correndo bastante água. Lá na frente. Foi muita chuva mesmo. Olha, esse começo aqui tem uma borda mais alta. Tem preocupação dele ter vazamento. Ali é uma boia, um anzol. Eu coloco para pegar os peixes maiores. E esse aqui também, uma boia com anzol. Tá engrossando chuva. Alguém tá tomando banho na chuva? Sai da chuva, Pupil. Aqui no tanque de cimento tá bem controlado também, pois o excesso d'água sai ali pelo decantador. Every day that's passing by, wanna feel your hand in mine.